Porta? Nossa. Cura? Oh my god, tá ligado. E aqui, velho, olha pro... Ih, caralho, não apitou? Tem alerta de negócio? Não vi apitar. Não, tudo bem, ele procurou já? Papo. Valeu pelo raid aí, ô Kingola. Bem-vindo, já que tá vindo o King Barry aí. Narigudão. Parece ser falso. Tava xingando ele até agora. Morri. Pô. Que isso? Que loucura. Pô, esse aqui é muito louco, velho. Papo reto. Tá, pô, agora a Twitch tem, tipo, Raider de King BR na mensagem do cara. Quando o cara fala. Olha a bomba! Aham. Que azul, meus medos, rapaziada! Ninguém falou nada! Relaxa, a mira tá em dia, porra. Fuck you. Cara, minha mira tá muito nasque com esse mousepad, velho. Legal, what the way. Bora a cabeça! Ele tava pobre assim e não tinha dinheiro pra comprar mousepad. Fez o melhor mousepad. Tá correto. Essa é a verdadeira história do mousepad company. Nossa, quase que eu rodei ele, velho. Viajero porque aquela cabana na escarita. Dragão se clone rasga. Pela cabeça! Nossa! Da puta! Fala para ti! Não, melhor! Ah? Foi melhor que ontem a screen. Tu achou? Nossa, eu chutei na cara. Mano, tá todo mundo entrando, velho. O mira tá god, porra. Ih, tô relando menor. Nossa, GG. Ah, sou fucking good. Eu tô dando, né, hein? Tô dando ele. Você é louco? Tá bala. É algo melhor pra mim? Você tem tático? Será que aquele negócio ali? Se abrir aquilo ali, eu já sei onde é que tem cara. Lendária? Mas era tática, carai. Não, pera aí, não. Não era? Não vi, viado. Nossa. É mítica? Não, essa aqui dá quanto? Dá 200? Não, né? 90. Não tá jogando o jogo, Lulu? Não. A mira tá em dia, tá? Tem mais pontos que o Lulu. Ó a mira. Vai ter mais mira aqui, ó. Não tem. Olha esse highlight então. Nossa, eu fliquei a mira, viado. Eu fliquei a mira porque, tipo, eu virei muito pra baixo, choquei. Força a tela, foi mal. É da hora isso aqui. Tá louco, né? Ai, Reddit. Nossa, mas a mira tá na cabeça, porra! Pega! Mano, eu tô muito bom, velho. Tô muito bom com esse mousepad. Todo mundo é bizarro de computador. Mano, eu tô muito bom. Ih, qual foi? Pra tu ser filho da puta. Não, pra cá. É uma merda essa luta mesmo. Tem que tirar a cara pra você. Cara, eu tô muito bom, viado, com essa sense. Com essa sense não, com esse... Ih, caralho. Nossa! Que bot? Deixa eu ver se usaram mais um meio de errado. Caralho, tu vai vir? Meu Deus! Mano, se tivesse com a mítica, viado. Puta que pariu. Mano, se tivesse com a mítica, viado, você putaria esse clipe, viado. Holy fucking shit, bro. Meu Deus. A mítica aí? Não. É a mítica mesmo? Agora. Não é? Não sei, pera. Mano, se eu tivesse com a mítica, cara, isso é muito foda, viado. Mano, esse clipe é muito foda, juro.
Caralho, menor, mas assim, muito cara, velho. Dei max, cara. Caralho, eu tô muito mirudo, velho. GG. Faz o curi. Caralho. Tu curtiu? Caralho, que só foi, chat? Vai estar no crime. Como é que é dessa porra aqui? Demora muito, né? Demora. Nossa! Ah, quando eu ativo isso aqui, forma uma ilha ou nada a ver? Acho que nada a ver. Acho que não, foi time. Time. Spawna junto com a ilha. Nossa, mó trampo esperar esse bagulho, papo reto. Valeu, valeu. E nem vai vir 12h20, pra mim, só 12h20. Verdade. Sim, foi forma ilha, os caras falaram forma. Eu lembro de ter ativado um bagulho. Não, não forma não, velho. Acho que foi. Vai acreditar nos caras do teu chat? Os caras experientes, os caras jogam mais arena que eu. Então, se tu não ativar, não forma ilha. É. Correto, VG. Vai ficar na mão do Dudu na partida. Tá parado aí, louco. Ah, viajou. Nossa, pra gente tem minha build. Nossa. Tomei ele. Tomei ele um pouquinho. Mas tem mim não? Mano, eu sinto que essa parede de metal é minha, mas eu não puxei metal. Mas acho que é. Fucking god, bro, so fucking god. Cadê os míticos? O bagulho vai ficar louco. Só os highlights. Pega a visão, chat. Pega esse menor no ar da 200. Se eu caí certinho, eu acho. Certinho, caralho. Tirão, baby. Meu Deus! Mano, eu tô muito bom, viado! Caralho, mano! São 200, porra. Tô esperando o time certinho pra você. Ficar com esse clipe aí. Nossa, viado, tô muito bom, velho. Não tem jeito não. Sou fucking good, chat. Já clipe essa porra, man. Oh my fucking god. Caralho, viado. 200? Ah, pô, esse aqui dá 200, a mítica. Você vê, não? Não vi? Clipa. Clipa que tu é. Ah, mas ele tá no gás? Tá. Gás! Tá foda esse... Uf! Mano! Che! What the fuck? Parabéns, mano! Tu é bom, mano, tu é bom, so mano. Fucking good, bro! Mano! Mano! É bom mesmo, velho. Ai! Mano! Ai! Eu acho até pressão, viado. Esse foi o 200 mais lindo que já dei no jogo, viado, eu acho. Mano, que porra foi essa, viado? Mano! É bom mesmo, viado. Mano! Caralho! Faz essa rotina aí todo dia, Luz. Acorda 4 da tarde. Aqui, ó. Eu tô de caralho, rapaz, filha da puta. Eu só não tô com rotina de acordar, de treino tá firme e forte, seus vermes. Oxi, fica aí, tá? Minha rotina tá boa, tô dando vários max aí. Spawnei na garagem da parte. Caralho, viado. Eu clipei, viado, eu vou passar a treta aquele ali, velho. Só no TikTok. O teu sai RP, eu tô na RP, você tá com medo. Tá, Mac? Eu sugere e tô dando bala, tá, Mac? Cara, que porra é pra... essa, velho? Cara, aquilo ali foi absurdo, velho. Não. Você pegou a ideia, ô Patati? Aí, pô, bagulho. Vem
150, velho. Aham. Meu Deus, isso é muito bom! Eu não peguei ID, não. Meu, papai, eu tô muito bom, velho. Eu peguei ID e... Deu vários bugs lá no FGM. Se eu soubesse que era só trocar umas pads, velho. Como que eu sabia, velho? Mas o pad era mais duro que meu saco, velho. Eu treinava com uma mira. O mousepad, tipo, tá num clima de... Cara, que porra eu tô fazendo, velho? Não sei. Não sei. Foguei. Deixa o cara, eu acho. Cara, ali? Caralho. O clipe tá bugado? Eu acho que não tá aparecendo, porque o Vadian... Posta no TikTok esse clipe. Vou postar. O Vadian tá... Caralho, escada do imbecil. O Vadian tá salvando automático, daí não dá pra se esquipar, eu acho. Eu estou dizendo o que eu vou dar nesse maluco, ele nem vai ver. Dou 1 milhão de reais, tu deu 200. Pix é 889742, pega no meu saco. 200, foi 892. Foda-se. Não. Foda-se. É, tu falou seu Pix? Não, eu inventei. Eu nem sei como é que inventei os números tão rápido. Me viu? Me viu, mas pegou o torpedo com o bicho. Tô dando essa porra. Mano, vê uma situation. Não, o quê? Mano, o cara deu rollback. Eu juro por Deus que me veio no coelho ainda. O cara deu rollback. Só pra escrever. Mas o cara é péssimo. Vai ferver o dano. Mano, o cara deu rollback, né? Vai ferver o dano, vai. Caralho, esse cara é uma porta. Nossa. Mano. Ah, não ficou da hora não. Mas não importa, foi na cabeça, viado. Eu tô sendo ultimamente bom, viado. Eu não erro 200, cara. Eu tô tipo, tá ligado?